Olá, pessoal. Esse é o bolinho de chocolate que a mamãe fez. Ela sempre faz bolo bom para mim. Todas as comidas da mamãe é boa. E da vozinha sozinha também. Ela adora a comida de vocês duas. Ai, meus lindos, meu Deus do céu. Querida. Quê? Olá, minha linda princesa maravilhosa. Ai, meu Deus. Ai, você que é meu príncipe maravilhoso. Você que é meu príncipe maravilhoso. Gente, amanhã é feriado, né? Dia 15 de junho de 2017. E amanhã o Ricardo vai pra casa do pai dele, né? E ele já me pediu pra fazer o bolo dele hoje, né? Que sempre quando ele vai, mamãe, ó, não esquece. Quando eu voltar, eu quero meu bolo, eu quero isso. Ele dá a listinha dele do que ele quer, né? E ele já pediu pra fazer hoje o bolo, né? Então eu fiz aqui um bolo de chocolate, com calda de chocolate. Tem, em cima aqui tem aquelas bolinhas, né? Prateadas. E tem esses confeitos aqui, prateados. E açúcar de baunilha que eu botei um pouquinho em cima. O Ricardo adora esse bolo. E meu amigo chegou agora há pouco aqui, pensou que era comprado, né? Acabei de fazer. Então, vamos comer, né, Ricardo? Tá doido pra comer? Seu bolo é muito gostoso, Ai, mamãe. ai, meu Deus. Você que é muito lindo. Então, bolinho aqui do Ricardo. E eu vou cortar aqui pra ele agora. Eu vou comer? Claro, é seu, né? É meu, eu vou comer tudo. Tudo. E você vai ficar gordo se você come tudo. Pode comer à vontade, meu amor. Eu vou pegar, você vai cortar. Eu vou cortar pra você. Você vai cortar e vai cortar uns pedacinhos e depois eu vou pegar e comer tudo. Isso é muito bom. Deve estar, porque é aquele bolo que você mais gosta. É, comer ele. Tá bom, deixa eu desligar. Pera aí, meu amor. Pera aí.